solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you. Summer's calling. Aqui quem tá, Fernando Pedro, trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com mais episódio da nossa série de Star Wars, mano. Sim, essa série que vocês gostam muito. Então, se gosta de Star Wars aqui no canal, deixa muito like, comenta aí embaixo, né, que eu vou ficar super feliz, beleza? Hoje a gente tá aqui pro episódio super legal, onde a gente vai mostrar a armadura do Boba Fett. Sim, que é um personagem que muita gente ama, entendeu? Que não foi bem explorado nos filmes, mas muita gente ama nos coraçõezinhos, assim, o Boba Fett. Então, eu vou trazer aqui a armadura que tem aqui no mod dele, beleza? Hoje, eu estou aqui com o Eduardinho do Bagunça, Eduardinho. E aí, Pedrão? Já fica paralisado. Já, ô, filho da mãe. Você tá querendo o quê, idiota? Ô, Pedro, assim você vai quebrar a armadura? Para, né, por favor. Pedro de Cristo. Foi tu, né, Eduardo? Mentira. Não, foi você. Mano, o meu especial pega nas naves, velho. Pedro. Filho da... Para com esse negócio. Que, ó, você tem que colocar os vidros ainda, tá? Tá, e você precisa arrumar mais... Agora duas naves, tá? É, eu vou arrumar duas naves, mas eu quero que você... Pelo menos, entendeu? É, deixe claro aí que você vai, entendeu, consertar os vidros. Você vai consertar os vidros? Eu vou consertar, mas você vai ter que pegar as naves. Vai, ah, vai pegar as naves? Eu pego a nave, mas tudo bem. Ó, Edu, antes da gente pegar a armadura do Boba Fett, a gente vai aqui, entendeu, colocar o inscrito de hoje, porque todo episódio tem cantinho de inscrito de hoje, não pode ser diferente. Então, vamos aqui pro inscrito de hoje. Qual é o nome do inscrito de hoje? Fala aí pra mim, meu querido, fala pra mim. Hoje, o inscrito de hoje é o Guilherme. Guilherme. Guilherme, muito bom, Guilherme, aqui no cantinho dos inscritos. E o desenho dele ficou super legal, que ele fez eu e a metade tu, Edu. Metade eu, metade tu. Ele, ele foi bem diferente, ó. Ah, ele colocou o nome dele todo aqui, ó. Guilherme Castro. É, então vou colocar aqui, ó. Sai da frente, idiota. Guilherme Castro. Deixa eu colocar aqui, ó. Beleza. E... Ah, oh, meu Deus, eu perdi um negócio que você queria. Calma. Guilherme. Ah, Guilherme Castro. Eu também achei da hora, Só tô com certo aqui. Mas, enfim, olha o desenho da gente, que da hora que ficou. Ele colocou, se lembra de mim? Ixi, Guilherme, é muito inscrito, cara. É muito difícil de lembrar. Eu lembro que tem Guilherme, mas eu não lembro se era Castro e tal. Se você apareceu com o cantinho dos inscritos, é, muito obrigado. Mas é muito difícil de lembrar todo mundo. Então, são mais de 230 mil pessoas, então é bem complicado. Não, 270 mil pessoas. Quase 300, né? Então, é bem complicado lembrar o nome de todo mundo. Quase. Mas o desenho ficou super legal, que ele fez eu ali na esquerda, no caso, e o Edu na direita, mano. Muito da hora. Ele fez você com a luva, Edu. Olha lá, a luvinha tá aí embaixo. Muito legal. Mas enfim, gente, luz, ó. Se você não mandou o desenho, porque eu tinha escrito, manda rápido, porque eu tô adiantando o vídeo. Então manda muito, muito rápido mesmo pra colocar no último episódio, beleza? Enfim. Bora aqui fazer esse episódio, que é o episódio do Boba Fett, né? Que todo mundo pede aí, queria muito da hora. Eu não sei se tem armadura do Mandalorian. É um cara, é um tipo um saqueador que tem nos filmes. Ele é tipo um personagem secundário, entendeu? Só que o pessoal gostou muito do design dele, da armadura, um monte de coisa. Só que ele foi morto lá no sexto filme, se eu não me engano, da franquia. Então, tipo, ele não teve nada de participação, né, no caso. Então, é, o pessoal ficou bem bolado. Mas, enfim, temos a série aí da Disney+, né, que é o Mandalorian, acho que alguma coisa assim, que eu não assisti, mas a armadura dele é bem parecida com o Boba Fett, todo mundo tá curtindo pra caramba. Mas, enfim, ó, antes da gente mostrar o principal, que é o Boba Fett, que é o episódio, a gente vai mostrar algumas armaduras que eu consegui comprar. Edu, olha aqui essas armaduras. Eu consegui comprar as armaduras de Stormtrooper. É, eu consegui comprar, ó, três armaduras do Stormtrooper e três armaduras dos Rebeldes, entendeu? Então a gente vai fazer uma batalhazinha aqui, do Rebeldes versus Stormtroopers, beleza? Ó, vou tirar aqui minha armadura de Sith. Tira sua armadurazinha de Jedi. Cara, tira sua armadura de Jedi. Ah, ó, eu vou no lado do Stormtrooper, já que eu sou do mal aqui, né? Deixa eu apertar aqui, ó, qual é o botão? F.
Não, é o V? C? Ai, meu Deus, eu não lembro qual que é. X? F? G? G? O que você H? tá fazendo, Pedro? Ai, Pedro. Eu tô tentando colocar meu olho de novo. Aí, consegui. Consegui colocar o olho, Aí. beleza. Já que eu sou Sif, entendeu? Eu vou pegar armaduras do Stormtrooper. Então, você esse Stormtrooper aqui primeiro. Eu vou te dar aqui a armadura aqui, ó, do Rebelde. Toma aí. E a gente vai pegar as armas, ó. Eu vou pegar aqui. Tá vendo ali, ó? Vem cá no baú, vem cá no baú, meu querido. Vem cá no baú. Eu peguei aqui as armas certinhas de cada coisa, tá ligado? Ô Pedro, Mas, mas ele enfim. só tem metade da armadura. Só quatro, cinco negócio de armadura ali, ó. Como assim, segundo negócio? Ah, sim, mas é eles, tá ligado? Vai ter que ser assim, meu querido, vai ter que ser assim. Mas, tudo bem. Ó, Edu, vai ser o seguinte. Eu vou pegar, entendeu? Essa armadura aqui, ó, é a primeira arma, você pega a segunda ali, tá vendo? Que é um crossbow. Então, você vai pegar essa segunda arma e a gente vai fazer uma batalha de armas, beleza? Essas armas aqui estão certinhas, tipo, a que eu peguei é do Stormtrooper e a que você pegou é Só a arma, do né? negócio. Sem. É, só arma sem sabre, sem nada. Então, vai lá pro outro lado, meu querido, Tá. vai lá pro outro lado que a gente vai fazer esse negócio. Caraca, agora ferrou, hein? Sem poder, né, Agora Pedro? pode atirar aqui, eu acho, hein? Agora pode atirar aqui que não tem vidro, hein? Ih. Vai! É, eu sei. 3, 2, 1, valendo! Oi, filho da mãe. Já toma, né, Pedro? Dá pra você parar de atirar nos bichinhos? É porque. Ui, filho da. Ai, tá Meu Deus, carregando! meu Deus, meu Deus! Difficulty 2, difficulty 1, quer dizer, difficulty 1, difficulty 1, difficulty 1. Tá, então calma, para de me Relaxa, eu não ensinar, vou né, atirar não, filho, não. ué. Eu vou atirar não, relaxa. Para, Difficulty dificulte. 1. Calma aí, dificulte um, por quê? Aí a gente vai ficar. É easy, não é? 1. É, easy, aham. Beleza, vai. Você 3, tá 1, me tirando, valendo, Pedro? valendo. Não. Ah, então tá. Beleza. Não, coloca no 2, coloca no 2, coloca no 2. Aperta 2 aí, vai, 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 vai. Ô, rapaz. Vai. Tá, deixa eu agora, deixa eu me distanciar, né? Tá Aí. valendo. Filho da mãe. Não vai usar a velocidade, hein? Olha, o robôzinho tá atirando em tu. Ai, Toma, toma. ai, ai, ai. Mentira, a minha tava carregando. Mano, muito bom. Você viu que o robô tá atirando em tu? Cadê o robô? Aqui, ó, vem É, cá. por isso que eu tava tomando dano. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Ele tá atirando em tu. Ó, vem, Jogo esse aqui, ó. É esse miserável. robô. Pera aí, não atira não, não atira nele não, atira não. Quero ver se ele vai atirar em tu. Chega aqui perto dele, chega aqui perto dele, chega aqui perto dele. Vem cá, Acho chega que eu aí. dei algum hit nele. Chega aí. É porque você tá com armadura, eu acho. Por isso que ele atirou em tu. Vem cá, perto dele, ô idiota. Eu tô aqui, rapaz. O cara tá todo lagado. Eita, bexiga, aí, ó. Deixa eu ver se ele vai atirar em tu. Não, ele não tá atirando em tu, não. Estranho, ele tava atirando em tu agora há pouquinho, mas tudo bem. Então eu vi mesmo, por isso que eu Enfim, tava tomando dano. round 1, ganhei. Agora vamos pra segunda armaduras, meu querido. Vamos aqui pra segunda armaduras. Agora a gente vai pro round 2, tá ligado? Ó, não vale roubar a munição. Então deixa a munição que sobrou aqui no baú. Vou deixar aqui tudinho certinho. Deixa eu pegar aqui minha outra armadura, que agora vai ser a do Scout Trooper. E agora a gente vai com as armas brancas. Então, vamos pegar. O Edu. Não pega munição extra. Oi. Coloca todas as munições que sobrou ali. Eu não peguei, tá Pegou tudo aí, tá sim. Você tudo foi aí. colocando uma por uma, idiota. Claro que Olha não, Pedro, porque eu tenho aqui, Edu. 40. Eu tenho 40 no meu inventário já, Então Pedro. deixa tudo no baú. O cara tava com 40 no baú. Rapaz. Eu tava com 11 só. O cara tava com 40. Deixa tudo no baú. Tudo no baú. Vai, Eu já isso. deixei tudo Deixa aí. Ó, certinho. agora vai ser com arma branca, meu querido. Ó, os dois dão mesmo dano. Ó, eu dou 12 de dano com essa katana aqui. Você dá 12 Vai ser com a também. mesma armadura, Pedro? É, não, eu vou estar com a armadura. Ah, você vai estar com essa laranja, não. Você vai estar com a outra. Relaxa, calma, deixa eu pegar aqui pra tu. Aqui, ó. Você vai estar com essa armadura aqui agora. Toma. Toma aí. Ela não tem nada a Opa, ver, entendeu? aí. Com o piloto, mas tudo bem. Só falta a botinha, botinha, botinha. Beleza, deixa eu colocar aqui e pegar aqui a minha. Beleza. Eu vou aqui pra um lado, você vai pro outro, beleza? Que a gente já faz isso aí. Meu Deus, vai ser da hora demais, cara. Vai Ok. ser muito louco. Deixa eu só me preparar aqui, ó. É isso atira, Pedro? Não. Não, isso não atira, não. Isso é arma branca, meu querido. Arma branca. Ih,
Agora vai ser como que é? Vai ser na raça. Vai ser na raça. Vai. 3, 2, 1 e... Tá valendo, meu querido. Cadê você? Não vale correr, hein? Com a velocidade, hein? Cadê tu? Ai, filho da mãe! O cara tá todo lagado, mano. Tá, com a espadinha a gente vai fazer melhor de 3. Vai. Mentira. Melhor de 3 com a espadinha, porque ela é muito forte. Vai. 3, 2, 1. Valendo, meu querido. Cadê o outro? Cadê o Vino? Ali, tô vendo a Eduzinho. Oi, Eduzinho. Tá, filho da mãe! Tá, vai. Fico um coração. Eu ganhei a primeira, você ganhou a segunda. Tá, vai. Agora vamos pra terceira armadura e vamos fazer a última batalha até a gente mostrar o Boba Fett, meu querido. A gente vai mostrar o Boba Fett por último, porque ele é muito da hora. Eu só quero mostrar essa armadura aqui, porque eu não conseguia comprar antigamente. Agora eu consigo comprar, então eu quero mostrar tudo. Toma aqui sua armadurazinha aqui, ó, muito bonitinha. Deixa eu guardar essa daqui. E agora eu vou com a armadura do Stormtrooper preto. Ó, eu vou pegar a segunda arma, você pega a primeira ali, meu querido. Tá, tudo bem. Deixa eu pegar aqui, são 16 munições. Aí, beleza, vai. Essa de laser, né? Sim, sim, você vai pegar essa daí de mirinha. Tá, não atira em mim não, idiota, vai. Você tá gastando munição, hein? Oh, desculpa. Vai, 3, desculpa. 2, 1 e valendo. Tô... Ai, caraca. Ai, não. Tô. Nossa senhora. Não! Eu loguei! Toma! Nossa, boa! Caraca, eu nos blaster aqui, meu querido, eu sou top! Queria falar não, mas ninguém me vence nos blaster, meu querido. Aprendeu comigo. Cala a boca, mas tudo bem, mano, eu curti pra caralho, esse aqui é um piloto lá da Ordem Imperial lá, tá ligado? Mas enfim, eu curti pra caramba e agora eu vou mostrar aqui o Boba Fett, né, que é a armadura principal desse vídeo e olha que louca que ela é, mano, é muito da hora o Boba Fett. Olha aqui, Edu, como que eu sou? Eu sou o Boba Fett. Olha a mochilinha que eu tenho. É diferente, né? Olha a mochilinha que eu tenho. Muito louco, é tipo... Oh, você tem mochila, eu quero uma mochila. Ó. É um jato? É um jato, um jetpack, meu querido. Que isso? Eu quero. Ah, vai ficar querendo. Mano, o Boba Fett, ele é muito da hora. Eu sei que a gente rolou um pouco pra mostrar ele, mas se fosse um vídeo só mostrando ele, ia ficar bem chato, entendeu? Então, eu peguei já ele aqui sozinho mesmo, mano. Ele é muito da hora que ele consegue voar, gente. Vocês estão ligados aqui que é voar. Mano, é muito da hora. Ele tem uma jetpack zona, ó. E ele pode atirar assim, ó. Nossa, é verdade. Ele é top. Pra quem não sabe, Boba Fett, ele é um caçador de recompensa. Olha, filho da mãe, deixou parado. Filho da mãe. Eu, nenhum momento. É, mas tudo bem. Ó, ele é um caçador de recompensa, né? Que quando paga ele, ele vai e faz as coisas que pede pra ele, tá ligado? Mas tudo bem, agora eu consegui voar, boa. Mano, eu puxei pra caramba. Se você curtiu, deixa o like aí, que eu achei muito da hora. Eu não usei ele na batalha, por quê? Porque ele é roubado, que ele consegue voar, né? E a gente tem que achar mais comida, porque a comida acabou. Então a gente vai ter que ir lá. E a plantação aqui, ó, tá mais plantação, não tem como ficar melhor que essa plantação aqui, não tem como ficar. Porque, ó, essa plantação aqui tá incrível. Ninguém tá cuidando, eu tava cuidando todos os dias. É, então, por isso que ela tá assim, por isso que você tava cuidando. Imagina se ele tivesse cuidando, é... Isso aí que ele foi por causa do Darth Vader. Tô falando assim. Mas tudo bem. Gente, ó, esse vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês gostem. Se você gostou, deixa muito like, comenta aí embaixo. Até amanhã. Às 12 da tarde. Eu vou indo nessa. Valeu, falou e fui. Tchau. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that I'm sinking? I need to find a way.